Eu sou a Lívia. Eu sou a Isadora. E essa é a Hora do Chá, que é um teaser do nosso conto do livro erótico. Na semana que vem, a gente vai falar de Tudo que eu pensei, mas não falei na noite passada. Na verdade, está escrito aqui atrás. É um livro brasileiro, contemporâneo, escrito sob pseudônimo. Então, na verdade, a gente não sabe absolutamente nada sobre a autora. Ou autor. Ou autor. Que é um... Não dá pra saber. Ele é um livro todo experimental e diferente sobre uma mulher que tá, enfim, descobrindo o desejo dela, explorando o sexo e essas coisas. A gente recebeu o e-book desse livro da Edra, que é a editora que publicou, e sem pressa a gente pegou na biblioteca. Escolheu um chá chamado Framboesa Selvagem, que a gente achou que tinha a ver com as coisas dela de querer descobrir e explorar, e o livro ser todo tipo experimental e tal. Doido. Então, um chá selvagem. Exatamente. A gente vai ler um trecho pra vocês pegarem um pouquinho de como é o livro, é bem diferente de várias coisas que a gente já leu aqui. Assinem o canal pra não perder o vídeo da semana que vem, deixem um comentário aqui embaixo, vocês leram, vocês já viram, a gente tinha muita curiosidade pra ler esse livro, a gente, como não dá muito pra resumir ele, as sinopses não diziam nada, então a gente quis muito ler. E então, se vocês também estão curiosos, deixem um comentário aqui embaixo, assinem o canal, dê um joinha, sigam a gente nas redes sociais. Até semana que vem. Isso. Não perca o vídeo da semana que vem. Tchau. Hoje vou foder. Vou foder gloriosamente. Foder como uma mulher linda. Nada mais de esposa, amante, esposa, amante, esposa amena, esposa espessa, esposa anêmica, esposa amável, esposa mãe. Mas agora eu vou foder esse novo homem porque continuo livre. Vou foder esse novo homem como ele nunca foi fodido. Livre e gloriosamente. O casal ao meu lado está brigando porque ela acha que eles têm de comer a mesma coisa. Minha comida está divina. E vou foder gloriosamente. Quero te sequestrar daqui, eu digo no bilhete. Hoje vou sair mais cedo. Ele. Então te espero no quarto 204. A moça que brigava porque achava que eles tinham de comer a mesma coisa, agora reclamando no meu cigarro. Poxa, ela acha que eles têm de comer a mesma comida. E ele faz tanta força para sorrir, e ser agradável e comentar o filme. Ele acredita que é assim mesmo, que é o melhor que ele pode ter. E é. Eles se beijam com gosto de baunilha. Minhas pernas insistem em se abrir sobre o balcão. O novo homem se excita ao me observar escrevendo, e com minhas coxas quase sempre abertas. Vou dar a ele o que todos merecemos. Eu vou beber como uma vadia. Vou fumar como uma vadia e vou foder gloriosamente.